Daí dessa categoria, não? Algum dia na vida você deve ter. O Russo, por exemplo, correu com o Fórmula Ford, o Russo estava lá. Tá vendo? É. Aí vai. Dá pra olhar, e a lista vai acabar enchendo. Mas eu conheço todo mundo. Nessas horas bate uma saudade, Cristiano? É engraçado, é um negócio que é meio. Um misturado, porque. Eu acho legal demais e eu adoro vir aqui andar, mas competir mesmo, eu fico pensando, eu sei o quanto tem que ser uma imersão para dentro do negócio, a concentração, viver o dia a dia da coisa toda. Eu fico pensando assim, nossa, ainda bem que eu não tenho que fazer isso mais, mas é. Dessa parte eu fico achando bom que eu não tô dentro ainda, porque é intenso demais pro meu gosto no momento. De um cara de 50 anos de idade. Ó, quem tá te mandando abraço aqui no nosso chat é o Toninho Nicastro. Abração pro Toninho. Eu vi, quando eu cheguei primeiro, pisei no cartódromo, vi o capacete do André passando. Eu falei assim, pô, o André, olha lá. Eu veio na minha cabeça aquela hora, de olha ali. O André tá daquele mesmo jeito ali até hoje. O cara, cara tem que ser leão, viu? Tem que ser leão e já N vezes campeão brasileiro. E aí tá na luta do mesmo jeito. Então, esse negócio de conseguir... ficar focado ao máximo nessa imersão total que qualquer esporte na seriedade que a gente quer fazer para ganhar tem que praticar, não é moleza não. Cristiano, obrigado por você ter tido aí o seu tempo, né, pra gente poder comentar, poder falar aqui um pouquinho, matar a saudade. Pessoal, matar a saudade de você também, muita gente pergunta pra onde anda o Cristiano. Acabei de ver ali, ó, Daniel Cross também era meu concorrente também, hein? Eu tô vendo vários aí, tá vendo? Tá passando grid, eu tô vendo cada vez mais. É isso aí, muita gente fica perguntando, cadê o Cristiano? Tá aqui, ó, Cristiano da Mata tá aqui. Esse é o sênior, super sênior, é super, né? Sênior, isso. Essa super sênior. Seria minha categoria essa. Então. Essa é a sua categoria. Essa aí, categoria. Essa aí mesmo. Então bom, já ficar de olho aqui, já começa a pegar o tempo dos caras. É isso aí. Vai que eu tenho algum sonho diferente lá, eu vou dizer, não, acho que eu vou entrar pra dentro desse negócio, que isso é legal demais mesmo, né? É. Já fui picado pelo bichinho aí que dá essa coisa na gente, então pode voltar a qualquer momento. Qualquer momento. Maravilha, Cristiano. Beleza, obrigado, gente. Por você ter vindo aqui. Obrigado, querido. A vocês. Obrigado, Cristiano. Satisfação mesmo. Obrigado. É isso, cara. Nossa cabine tá espetacular. Qualificadíssima, né? Muito bom, muito bom. Ué, aquelas coisas, né? Você bate o olho. Mas eu conheço a pessoa. O sotaque inconfundível é o Cristiano. Vou arrastar pra cá, pra cabine. Vambora, né? Não custa nada. O Binho até falou, você tem que pegar os caras. Você conhece todo mundo, tá aí. Pronto, né? Vamos ver, a gente larga pra 20 voltas, hein? 20 voltas pra Super Sênior. Primeira fila de Alex Xavier. Vamos ver se vai liberar a largada. Tudo certinho, liberou. Tá valendo. Vamos juntos. Com a categoria Super Sênior. Olha a linha de dentro tentando prevalecer, ó. Filizola, né? É, Rafael, sim. Filizola. Tá bem. Rafael Filizola. Só tá sabendo que acabou a prova pra ele, né? Aí o Flávio, mais, né? É mais Flávio... a raiva disso do que o capote. Flávio Martins também envolvido e o kart 29, né? 29 do Cristiano Mateis. Cristiano Mateis. Três fora, portanto, na primeira curva. Aqui na frente o Alex Xavier pula na ponta. No segundo lugar do Leonardo Nicota. Vamos rever? Ó, ele formou um 3 lado a lado ali. Alguém veio por dentro. Com um Tony ali. Com um Tony Kart que deu no Filizola. É. Foi um capote feio do. Pode ter sido o Sandrei. Pode ser. Ou... pode ser. Alguém que vinha por dentro. Será que o Beppe Asquerbo está de Tony, não de Bravar? Tá fora. Porque também o 29. Pode ter do sido o Beppe. Tentou voltar, mas não conseguiu. Pode ter sido o Beppe Asquerbo pelo capacete, viu? Olha lá, 115, acho que era ele. É possível, aquela fila ali. Super Sênior. Para 19 voltas. O
SG logo atrás dele no 28. E à frente dos dois, ali o Renato Russo, que é o segundo colocado. Aquela confusão toda que se armou ali no pelotão, segundo para trás, quem se deu muito bem foi o Renato Russo. Sim. Conseguiu sair dos problemas e é o segundo colocado. O Alex Xavier conseguiu manter a primeira posição. Ele se organizou bem. Agora o Leonardo Nicota tentou fazer a linha de dentro, tentou prevalecer, mas o Russo fez uma super largada também. Você não pode descartar nenhuma hipótese a experiência do talento do Renato Russo. Exato. Cartista há mais de 40 anos. Então, e isso ele não pode puxar o orelha não, porque é verdade. É verdade. O Toda Júnior era quanto tempo atrás, inclusive? 42 vou anos. Até, né? Vou até olhar. 81. Então, não, 81 ganhava Júnior o Renato Russo. Então, eu tinha 10 anos em 81. Não tinha nem nascido ainda. Parabéns. Alex Xavier, piloto mais rápido da prova, 55.223 nesse terceiro giro. E o Marcelo Corrêa elogiando aqui, Hélio Castro Neves, Cristiano da Mata, essa transmissão tá demais. É, tá. A gente faz o que pode, né? Espetáculo. Eu confesso que eu sabe aquele negocinho de dar, vai ticando um formuláriozinho assim, check. Ok, eu tô nessa hoje. Tá muito bom. O Alan vai chorar no final. É, mas é, aquela coisa toda, né? Vamos acabar primeiro. Eu acho que o Alan Aguiar vai chorar no final. É, eu tenho uma dificuldade pra chorar, que é uma imensa. A galera do BR Kart já sabe, já que... Eu, na nossa não, primeira não pague, transmissão, o Itu, fui as lágrimas, só de lembrar do Eduardo Ricaldo, que foi o cara que me fez conhecer mais o kart a fundo, que não tá mais entre nós, né? Olha, quem também tá fazendo uma corrida muito boa é o Sader, hein? É, o 777 aí. O cara Sader, que já foi campeão hoje. Ó, vai passar o Iar por dentro, sétima posição. É, vai pro sétimo lugar. À frente tem o Onassis, que ainda não apareceu na bateria, né, digamos assim. É, o nono é o Barrancos, que apesar de estar com um bravar aqui na cronometragem, o equipamento do Thiago é CRG, né? Claramente, e o Beppe Asquerbo não é bravar, é Tony Kart, tá, que é o quinto colocado. Eu desconfio que foi o Beppe que acabou entrando ali bem quente na curva, e aí fez rampa de lançamento, kart do Filizola. Capotar. Ou outro. É. Olha o Sader que a gente falava, fazendo uma baita progressão. Aí ganhando 6 posições, 13º para 7º agora. Tem toque ali atrás acontecendo. O Marcos Iá toca no kart do Thiago Barrancos. Já consegue fazer ultrapassagem, mas o Marcos Iá vai perdendo posições. Esse pelotão aí tá louco para se encostar, hein? Todo mundo brigando por posição, no meio desse pelotão também tem o Rodrigo Piquet. Tentando achar uma brecha, espaço, né? É brigando com o top 10 aí. Ó o toque para todo lado, ó. Haroldo Ferreira tocando lado a lado ali na briga por posição. Olha o Fuzolo aí, ó. É. Que deu um susto super na gente ontem. Aí, ó, tá na final. Largou diante penúltimo, já aparece na 14ª posição. É valente o Fernando Fuzolo. Você não pode dizer outra coisa dele, né? É. Impressionante, né? Sem dúvida. Ó, tem uma bandeira preta, hein? Que vai ser Beppe agitada no PSDP para o numeral 115. Beppe Asquerbo. Bandeira preta, escolhe a exclusão. Por conta do vai acidente embora. Com o Filizola. Já parou. Então foi ele mesmo. O toque no Filizola, provocando a exclusão da corrida do Beppe Asquerbo. Com 13 para o final agora. Então é Alex Xavier, Renato Russo, Leonardo Nicota, Carlos SG, agora Onassis na 5ª posição.
Saderi em sexto. Exato. Barrancos em sétimo. Iara é o oitavo, Gleidson Cardoso é o nono, Sandrei é o décimo. Está sendo disputada a tapa aquela décima posição, inclusive, né? Porque era o Gleidson, o Sandrei, o Rodrigo Piquet, o Daniel Trouxe e o Buzolo. Sim. Estão ali se enroscando. E aí o líder, que já abriu 2.1, Aleix Xavier, é o primeiro colocado. Pois Renato Russo, Leonardo Nicotter sendo ultrapassado ali pelo Carlos SG. Bom, e se não tinha o Nicotter para defender as honras da CRG, tem o Aleix Xavier, né? Observado. Tem esse detalhe. Verdade. Tá aí 12 pro final agora. Russo também, né? De sétimo para segundo, ganhou 5 posições. Tá aí o numeral 62, 10 vezes campeão brasileiro. Atual campeão da categoria. Tá fininho, hein? Tá. Ah, ele tem... Fala pra você que ainda ele tem tempo ainda pra Super Senior Master. Ele tem pra tempo 60 pra 60 mais. Mais. E vai barbarizar, tá, viu? Tá inteiraço. Vai barbarizar. Ele tem um chassi só com o nome dele. Só isso. Isso. É um Bravar Russo. E, por falar em Bravar, o Onassis vai escalando o Nicotter. Passa o Nicotter, entra pro quarto lugar e coloca o Leonardo Nicotter em quinto. Vamos ver o replay. Rodrigo Piquet pra cima do Iara. Ó, bonita ultrapassagem do Rodrigo Piquet. O Rodrigo Piquet com isso vai para o nono lugar. É aquele povo que tá brigando pelo top 10 ali ferrenhamente, né? Sim, tá abrindo a caixa de ferramenta um contra o outro. Ele tá tentando pegar o Gleidson Cardoso, que é o oitavo e é da casa, né? Também da Federação Mineira. Piloto do kart 74. Tá fazendo um bom brasileiro o Gleidson Cardoso. Com altos, tá, e baixos, mas uma performance boa na Super Senior. Alguns problemas em eliminatórias ali, que ocasionou largar um pouco mais atrás. O Buzolo tá em 12º. Também fazendo, depois de tudo que aconteceu, tá fazendo uma final sensacional. Digna, né? Ganhou 12 posições o Buzolo. Ou seja, piloto da casa, experiente, conhece as manhas daqui. Então, não é à toa que está se recuperando, né? Está 100%, né, fisicamente. Sim. E, felizmente, os acidentes, tanto dele quanto do Arthur Cordeiro, que aconteceram nas pré-finais, não apresentaram fraturas. Não houve tantas ocorrências assim, né, com relação a contusões mais sérias. Do Arthur Cordeiro na classificatória, Na classificatória ou pré-final? É, acho que foi na classificatória. Bom, enfim, mas foi nessas... na sexta-feira, né? Esses eventos anteriores. E o Barbarize foi a única baixa, assim, por realmente uma condição física, uma coisa mais séria, mas é bom saber que o Jaime tá bem. É, teve um piloto que quebrou o dedo, né? Que a gente acabou, sim, encontrando no hotel, mas a gente não perguntou o nome. É, pois é, tínhamos que ter perguntado. Mas tínhamos que ter perguntado. Tá aí o Aleix Xavier. Primeiro colocado. O Beto Preparação está lembrando aqui que daqui a 2 semanas a gente vai ter o Rotax Finals no Bahrein, né? Exatamente. Que os pilotos brasileiros foram conhecidos no Grupo 1 no Velo Parque, né? No cartódromo Tech Speed. Esses dois aí não se largam, Barrancos e Saderi. Trocaram de posição entre eles, inclusive. Thiago Barrancos, que largou de 12º, é o sexto no momento, ganhou 16 posições. O último a ultrapassar ele foi, né, a ele ultrapassar foi o próprio Sadelli. Tá tentando chegar no pódio, né, que seria excepcional para Thiago Barrancos depois de largar na posição tão atrás nessa final. Passo líder, 3.7 de vantagem. Abrindo Onassis mais e mais vantagem, né? Sim. O Onassis superou o Carlos SG e vai buscar o Russo, hein? Exatamente. O Onassis vai acabar buscando o Renato. E tem corrida ainda para isso.
tem, claro. 7 pro final ainda. Bastante coisa ainda pode acontecer. Mas o Renato Russo fez a sua melhor volta na bateria na última passagem, ou seja... Isso aí, 55-112. Ele está lento, não. Ele está num bom ritmo. Só que o Onassis foi mais rápido que ele. O Onassis foi 54.9 na última passagem. Vamos ver aí quando o Onassis vai atacar. Não vai demorar muito. 50 likes para 1.000, hein? Vamos lá, chegar a 1.000. Olha o Onassis por dentro para fazer a ultrapassagem. Faz a ultrapassagem em cima do Russo. O SG também tenta a manobra. Tenta de um lado, do outro. Quase toca. Teve que tirar o pé para não bater, né? Você vê que deu uma tiradinha. Deu uma olhadinha para trás para ver se o Leonardo não estava por ali, né? Muito colado, né? Lá na frente está tranquilo o Aleix Xavier, hein? Tá muito tranquilo. Praticamente uma reta inteira de frente pro Onassis. Nesse momento da corrida. Eram 4 segundos e 300 milésimos. Essa vantagem já vai ser superior a 4,5. No fechamento da décima quinta volta. Exatamente quando a gente chega em 5 pro final. 4.8. Se aproximando, hein? Tá chegando, hein? Graduado, já quero ver 1.000 já, hein? É, falta só 40 pra gente chegar a 1.000 likes. E no canal, mais de 8.600 inscritos. Muito tá bom. Bom, não? Muito bom. Sejam todos muito bem-vindos ao canal do Kart Nacional. Tá bom, esse pega aí também do Saderi com o Thiago Barranco. Tá, tá, eles estão se divertindo os dois, porque eles já trocaram de posição um pelo outro, já aconteceu várias vezes. Faltando 5 pro final agora. E atrás deles o Piquet, tá na perseguição ao Gleidson Cardoso. Que é o esquema do top 10 ali. É, é, já tá consolidado no top 10, o Piquet em nono, né, que é... Um pouquinho a mais. 2 segundos à frente do Iar, que é o décimo. Rodrigo está só buscando mais um degrauzinho. Três voltas agora para o final de Aleix Xavier. Era quase 5 segundos de vantagem. Quase 5 segundos a diferença do Aleix Xavier para o Hernando Zonassi. Opa! O Ron passou um pouquinho do ponto ali. O Rodrigo Piquet teve que corrigir. Perdeu um pouquinho de contato. Perdeu bastante contato. Talvez o pneu também tenha já começado ali a botar a língua de fora. Demonstrar gastar um pouquinho mais. Aleix Xavier já veio para completar. 3 para o final. O Onassis em segundo, Renato Russo em terceiro, fazendo sua melhor volta na bateria, tentando se reaproximar de Onassis, mas não vai ser fácil. Aí o 73 ali do Haroldo Ferreira, juntamente com o 26 do Wesley Bambirra, e aí o líder da bateria, Aleix Xavier, muito sossegado, né? 5.2 e subindo a vantagem dele para o Hernando Onassis. Vai encaminhando e muito bem o título para o Aleix Xavier. E a CRG vai igualar a Mini, né? Vai. E você disse de manhã, assim, só tem um título. Aí se emprestou, galera. Acho que o pessoal te ouviu. Sim. Ela te ouviu. Não, vamos reverter esse negócio aí. Do Luiz Queijo para frente. Estou só deu a CRG. Descambou a ganhar troféu. Júlio Conte, Enzo Nicotter. E agora, Aleix Xavier. Aleix Xavier. Só não deu na Júnior menor, porque lá foi Tony Kart de cabo a rabo, de 1 a 5. Exato. Duas pro final. Aleix Xavier muito perto do título.
assim caminhando para a vitória. Já passou para a última volta. Ah, olha aqui, diga. O piloto do dedo se identificou no chat. Alexandre 30, da Shifter. Uma circunstância infeliz, hein, Alexandre? Que a gente acabou se encontrando no elevador do hotel. Mas paciência, espero que você melhore. E a gente se vê na próxima. E o Alexandre vem para a vitória. Vem para vencer. Uma prova com mais de 5 segundos de vantagem. Tranquila, tranquila para o piloto do numeral 5. Ali o Alex Xavier. Vai fazer a famosa curva do galpão para acelerar. Vem fazer o escondidinho. Vem para a vitória, vem para vencer. Alex Xavier. E quando aponta na reta, é quadriculada para ele. Ale Xavier é campeão brasileiro na Super Sênior. Com muita soberania, né? Depois, principalmente nessa final, Matar. Impressionante que ele abriu. Eu confesso que eu esperava mais dessa corrida na Super Sênior, pela qualidade do grid, por Onassis, por Renato Russo, por Leonardo Minkotter, Carlos SG, mas o Ale Xavier deu um show. Soberano desde a primeira volta. Então, um título merecido. Muito merecido. Pelas circunstâncias, um título merecidíssimo. E a CRG empata com a Mini. Entre os fabricantes, com 5 campeões brasileiros. Sendo que o Saderi na Mini é responsável por 2 desses títulos. Só o Saderi. Entendeu? Então, se o Saderi fosse um construtor de chassi, também já teria tantos quanto vários aqui. E a CRG, com os títulos do Cross lá no grupo 1 e mais 4 agora no 2, iguala a Mini. E falta apenas a graduados. E aí existe a chance grande do fabricante das 3 letrinhas superar com seus karts preto e laranja e se isolar como o fabricante de chassi com mais títulos no brasileiro de 2023. Isso somados os 2 primeiros grupos, que ainda falta o Endurance. É, exato, exato, exatamente. E só nesse segundo grupo aqui, fazendo um recorte de títulos por federações, o Paraná empata agora com Santa Catarina com 4 vencedores. Extra oficialmente na tela para você, Alex Xavier. Com a vitória, Hernando Zonasti em segundo, Renato Russo em terceiro, Carlos SG e Leonardo Nincotter. Que pódio é esse, meus amigos? Depois, Thiago Barrancos, Carlos Saderi, Gleidson Cardoso, Rodrigo Piquet e Marcos Iar. Fechando assim os 10 primeiros colocados. Na sequência de Victor Brochado, Fernando Buzolo, Daniel Crossi, Wesley Bambirra, Haroldo Ferreira, Fernando Scott, Fernando Meira, o Munir Aboissa, Sandrei Silva e o Rodrigo Morelli. E temos mais uma página ainda com Beppe Asquerbo, Sandro Sebien, Fábio Figueiredo, Rafael Felizola, Cristiano Mateis e Flávio Martins. E aí, claro, o Beppe Asquerbo depois é baixado. Isso. Do resultado final, quando for consolidado, né, por painel frontal e tudo mais, pela exclusão por conta do contato com o Flávio Martins e o Rafael Felizola, que abandonaram a corrida. O Cristiano Mateis também foi envolvido na confusão. Veio o Alex Xavier. Tá indo pra pesagem, né? Tem prioridade. Vai ter peso, amigo. Abraço aí pro Russo, né? O Russo cumprimentando o Alex Xavier. Alex Xavier que chega com esse título, com o seu 10º título nacional. E aí, uma particularidade pro Alex Xavier, que ganhou tudo que era possível, menos o brasileiro. Então, agora já, o primeirão, né? Ele já tinha ganho Copa Brasil, já tinha ganho Sub-Brasileiro, já tinha ganho o Supercart Brasil, mas ele não havia ainda conseguido um título brasileiro, que chega agora para ele. O primeiro título brasileiro de Alessandro Xavier. Obrigado ao nosso oráculo Erno Demer, que sempre com as informações para nos auxiliar ainda mais. É, temos alguns pênaltis aqui pro queima de largada. Parece que o 61 é um deles, o Daniel Cruz. Que é campeão de 10 segundos para a atitude antiesportiva. Ideal que tivéssemos aqui a confirmação de caracteres. É, não muda os 3, os 5 primeiros. Não, não mudou nada. Então é abaixo disso. Não, nem os 10 ainda. Né? Por enquanto não mudou os 10.
tem muita comemoração ali com o Alex Xavier. Felicidade do Alê. Vamos ali, vamos caminhar ali, vamos dar a volta de caminhonete. Haja água, né? Água nele. Haja água para refrescar o Alê, vai de caminhonete. Ele, Onassis e Renato Russo. Tá aí, ó, 29 e 61. É, 3 segundos. Aí o Cristiano Mateis. Tomou da 61 do Daniel Cruz. Né, Daniel Cruz. Certo. Então vamos com os melhores momentos para você acompanhar Super Sênior, e daqui a pouco a gente volta para a última bateria do Campeonato Brasileiro. Vamos para graduado daqui a pouquinho. Aí os três primeiros colocados dando aquela volta super especial. Galera, aproveita que está a volta do caminhão agora, volta da caminhonete, Onassis, Russo e Alex Xavier. Faltam 5 para 1000, gente, bora! 5 likes para a gente bater a nossa meta que a gente estipulou lá no comecinho. Com a ajuda também do nosso chat que pediu 1000. O chat pediu 1000. Pediu, e a gente que pediu 1000. A gente veio com 1000 likes aí, então. Quem ainda tá. Quem tá aqui? A gente tem mais. Faltou 4. Tem 1033 pessoas acompanhando. Quem ainda não deu like, vai lá, deixa o like pra gente passar de 1000 e bater mais essa meta e estipular aí os dois grupos de brasileiro com mais de 1000 likes na live da final. Olha lá, passamos de 1000. Aê! Valeu. Obrigado, pessoal. Ah, obrigado. Gente, vocês são demais. Obrigado, pessoal. Obrigado. Muito obrigado. Ô, Alessandro, você acabou de ganhar o Caio Chacita. É, Russo, parabéns, terceiro. Russo, parabéns. Guerreiríssimo, hein? Fica velho, não? Vamos acelerar nós dois. Nós dois na próxima, tá? Olá. Aí, daqui a pouquinho aí. Jonas. O nosso mandou bem. Daqui a pouquinho vamos para a última prova do Campeonato Brasileiro.